Para pôr fim ao grave comprometimento da ordem pública no Rio de Janeiro, o governo federal decretou, em fevereiro deste ano, intervenção na segurança do Estado. Com isso, o comandante militar do Leste, general Walter Souza Braga Neto, foi nomeado interventor federal, passando a ser o responsável pela segurança pública do Rio de Janeiro. Com a missão de fortalecer as polícias e forças de segurança do Rio, Braga Neto conta com o apoio de militares da Marinha, do Exército e da Aeronáutica, que estavam no estado antes mesmo da intervenção, por meio de uma operação de garantia da lei e da ordem. O comandante, Braga Neto, recebeu a equipe da TV Defesa para falar sobre as ações nesses primeiros 6 meses de intervenção. Quando a intervenção foi decretada, já havia um decreto de GLO aqui no estado. Como que o senhor pode diferenciar essas ações de GLO e de intervenção federal? Com a intervenção, durante a garantia da lei e da ordem, as forças de segurança elas ficam sob o controle operacional. Isso significa que eu tenho que coordenar com as forças de segurança. Eu não comando as forças de segurança. No momento em que foi colocada a intervenção, eu passei a ter um comando operacional sobre as forças de segurança. Então eu comando. Isso facilita a execução e o planejamento das ações. As principais ações do plano emergencial elaborado pelo Gabinete de Intervenção Federal são: reduzir a criminalidade, reorganizar as polícias, treinar policiais, restabelecer a estrutura organizacional da Secretaria de Estado de Administração Penitenciária e fortalecer as ações de inteligência. O general Richard Nunes, nomeado secretário de Segurança do Rio, explica que a prioridade é capacitar as polícias, priorizando integração e as ações de inteligência. Para ele, a redução no número de roubos de veículos registrada após 6 meses de intervenção é um exemplo de como esse esforço pode dar certo. O maior impacto da intervenção foi ter sustado aquele avanço descomunal da criminalidade que estava atingindo um índice recorde a cada mês. Então isso foi uma primeira vitória. Depois nós nos dedicamos a fazer operações integradas, calcadas na metodologia que é elaborada pelo ISP, da Mancha Criminal, e o roubo de veículos no mês passado fechou em 3.500. Com isso, se arrasta toda uma série de crimes, porque o veículo roubado é instrumento para a prática de crimes continuados. Segundo dados do Gabinete de Intervenção Federal, outros índices de criminalidade também apresentaram queda. Dentre eles, roubo de cargas, roubo de veículos, latrocínio, que é o roubo seguido de morte, e o roubo de rua. O Gabinete de Intervenção Federal conta com o apoio da população para que as ações das forças de segurança do Estado possam ser mais efetivas. Uma das orientações da equipe é com relação à compra de produtos com origem duvidosa. O general Braga Neto enfatiza que esse cuidado é importante para que se possa ver continuidade na redução do índice de roubos de rua. Quando a população compra um objeto roubado porque está mais barato, ela ajuda a alimentar alguma coisa lá atrás. Um celular roubado, mesmo que seja um doce com preço diferenciado. Então, essa é a nossa intenção, é conscientizar a população num quadro geral que, na realidade, todos participam do processo. O professor Marco Aurélio Rudiger, da Fundação Getúlio Vargas, avalia que o fato de a intervenção não ter ligação com partidos políticos é fundamental para deixar como legado à população do Rio forças de segurança capacitadas e prontas para agir. Olhar para a intervenção, como ela está sendo conduzida, no meu entender, de forma muito profissional, e absolutamente dentro dos limites assim, legais, institucionais, eu acho que é importante, porque é uma experiência que vai ter que ser utilizada depois como guia para ações futuras que provavelmente terão que acontecer no país.